O ronco é uma condição muito frequente nas pessoas. Ele está associado com diabetes, obesidade, hipertensão. E um estudo recente também relacionou ele com a estenose bilateral das carótidas. Se você é um roncador, você deve procurar examinar as suas carótidas na procura de placas de gordura e de um entupimento, visto que nesse estudo as pessoas que roncavam tinham mais que 50% de obstrução nas carótidas. E quando nós temos essa obstrução, nós temos um risco elevado do acidente vascular cerebral isquêmico, o popular derrame. Então fique atento, se você é um roncador, você pode estar correndo risco de vida.